A jornalista e consultora de etiqueta Cláudia Matarazzo vai abordar a mudança de comportamento neste mundo com vários recursos digitais e a falta de tempo no dia a dia. Autora de 18 livros, Cláudia vai explicar como essa mudança reflete na convivência em casa, no trabalho e como conviver com essa realidade. O objetivo da conversa é resgatar valores para aprimorar a vida familiar e profissional.